Opa, tranquilo, eu sou o Static, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de heróis aqui no canal. Bom, rapaziada, não se esquece, se você curte essa série, deixa o like, se inscreve no canal que é muito, muito importante, tá bom? Seguinte, no último vídeo, Gabriel, o bandidão aí, apareceu com a armadura do tal Deadpool, né, Gabriel? Ladrão. Não, não. Não, não, o quê? Não me matou. Ah, deixa ele, ó, o Noah. Ixi, o Noah tá boladão, fi. Que isso, mas tá, rapaziada, é o seguinte, a gente fez algumas coisas aqui em off, né, tipo, a gente minerou um pouco, a gente conseguiu diamante, o Gabriel tá esquentando aqui os minérios dele, aqui ele pegou minério pra caramba, olha isso aqui, cadê os que, aqui, ó, mano, é muito minério, é muito, ai, ai, o quê? Noah, me dá esse repulsor aí, faz um favor. Não, não posso. Presta ele, rapidão, como? Não posso. Ah, você fez, mano, como assim? Olha aqui, olha aqui. Calma aí, um segundo. Nossa, você fez, pilantrão. E aí, meu parceiro, suave? Não, calma aí. Como que eu uso? Como que eu uso? Ele vai roubar de você também. Apertando um, ué. Apertando um? Uhum. Não, é R. Ah, mas aí eu não lembro qual que é... Ele não esqueceu. Qual que é o meu controle aqui? Eu não lembro qual que é o meu controle, mas tá. Ó... A gente tá com bastante coisa já, rapaziada. E seguinte, mano, eu construí um negócio aqui. Não vou falar que fui eu que construí, porque foi o Gabriel. Foi o Gabriel, que o Gabriel é decorador, não sei as quantas. Construímos aqui o lugarzinho aqui pra gente colocar todas as armaduras, rapaziada. Se liga quão bonito ficou aqui, não? Ficou bonitão, não ficou? Uhum, que isso? Uhum. Red Diamond. Perfeito. Ó, ficou bonitão aqui essa parte de aqui de baixo, tá ligado? A gente já até guardou aqui a armadura do Deadpool, né? E estamos aqui com essa parte aqui, que vai ser mais ou menos onde todas as armaduras aqui que a gente pegar, né? Vão estar aqui, sacou? E, seguinte, vocês podem ver que aqui é meio pequeno, né? Tem um monte de armadura, tem muita armadura, assim, de herói. Então, eu acho que aqui tudo... Todas as armaduras não vão caber só aqui, entendeu? Então mais pra frente a gente vai estar aumentando isso aqui. Mas por enquanto vai ficar assim, porque tá bonito, tá bonito. Fala aí, Gabriel, você curtiu? Para, que fiz. E aí, Noah, você curtiu? Curti. Curti um pouquinho só. Porque foi o Gabriel que fez, então eu achei ruim. É, então. Na boca, menino. É, o Gabriel assim, né? Se acha muito. Tá, é seguinte. Gabriel, fazer um negócio pra mim aí. Seguinte, rapaziada. A gente também. Eu preparei aqui as coisas pra gente fazer já. Você? Não, a maioria foi o Gabriel que minerou, mas eu que preparei tudo, eu que fui lá, craftei a maioria das coisas, entendeu? Eu aqui deixei tudo pronto pra hoje a gente estar fazendo a nossa Switch, né? Que é aquela máquina de comprar as armaduras, que é essa aqui, ó, entendeu? Ela é meio complicadinha de fazer, mas a gente já vai conseguir fazer tudo que a gente precisa, né? Gabriel, você tem titânio, né? Tenho, por quê? Eu esqueci que tinha titânio, acho que eu não coloquei aqui no baú. A gente precisa de um redstone repeater, que é fácil de fazer, que eu acho que o Gabriel já deve ter também um repeater. Tá, o que é mais difícil da gente fazer aqui? Esse monitor, que a gente precisa de black iron, a gente precisa de polarized glass panel, que é esse meio painel aqui de vidro meio escuro. Também precisa desse backlight, que o Gabriel conseguiu esses dois minérios aqui por... Deus, né, tá aqui, ó, ele conseguiu aqui esse Lightstone e também esse Tungsten, ó, ingot, né, beleza. Então a gente tem tudo aqui preparado, eu já vou começar a fazer, ô Gabriel, a parte do monitor, pra gente não demorar muito, tá? Deixa eu ver, o que a gente precisa, de tudo isso aqui, vou pegar tudo isso aqui, que eu já deixo pronto e já faço, quer ver? Tá, vamos vir aqui a gente vem aqui. Você que aproveite, menino. Se tu gastar isso aqui, é teu ultimato. Ah, eu preciso de Black Iron. Cadê? Me manda Black Iron. Eu tô com 12 já desses aí, ô. Ah, você pegou então o meu. Eu peguei os que estavam no baú. Cadê o Black Iron? Tem aí? Tem o Black... Quanto você precisa? Eu preciso de alguns, quer ver? Deixa eu ver aqui, o monitor, eu preciso de... 3 aqui, deixa eu ver, eu preciso de 6 aqui, eu preciso de muito. Vou ter que passar, sorte sua. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Mande-me, que eu preciso muito, muito, muito. Só tem isso só. Ah, não, você tá zoando? Tô zoando. Ah, não, 19, ufa. Ah, não, 19 acho que já dá pra fazer tudo já. É, tem mais aqui, ó. Precisa não, meu parceiro. Só tem isso aí. Deixa eu ver, polarized aqui. Tá, a gente tem que colocar 3 desses iron aqui. A gente coloca 2 desse. E esse color filter, é isso? Caraca, tem diamante pra caraca, gente. Não foi não, rapaziada. O quê? Mãe.
Deixa eu fazer sem o negócio aqui, ó. Assim, não, falando assim. Diamante, eu dei diamante aqui, pera aí, ó. Não, diamante tá difícil tá aí? Lá, tem lá no baú, fi. Oxi, tá difícil aqui. É isso aí? O que é que eu tento fazer? Oxi. Por que que não tá indo, velho? Ó, tem, eu tô tentando fazer esse Polarized Glass Panel. Vertical Glass, Black Iron Ingot. Ah, eu preciso do Horizontal Glass, não é só os dois vertical. Como que eu faço ué, esse você Horizontal? Não sabia, não? Ah, é fácil. Clica ali, ó. É fácil. É fácil. Cadê? Eu tinha... Ah, tem coisa aqui, ó. É fácil, é fácil. Eu achei que eu tinha que fazer só o vertical. Vertical. Só achei que tinha que fazer só o vertical. Relaxa. Relaxa, relaxa, relaxa. Que agora eu vou fazer aqui. Ai. Fiz esse colorido aqui, ó. Tá vendo? Ah, entendi. Tá, deixa eu ver. Aí a gente tem que fazer o que agora? A gente tem que fazer esse backlight. Backlight aqui não vai ser muito difícil. Só colocar um desse aqui. Um desse aqui. Não, já vou fazer logo os três, né? Que precisa de três, não é? Se não me engano. Não, aqui, aqui, aqui. E... completa três aqui. Fechou. Fiz já os três. O que mais a gente precisa? Electronics. Electronics a gente já tem. A gente precisa do que mais? Três black... Aí, ó. Já vamos fazer um monitor já. Já vou fazer o um monitor. Já vou completar aqui e fazer o monitor. Fechou. Se não me engano. É assim, assim, ó. Dois aqui, esse glass panel aqui no meio, esses três aqui embaixo e três black iron em cima. Tá errado. Por que tá errado? Tá errado ou tá certo? Oxi. Sabe fazer no... Eu coloquei tudo certo, véi. Ah, três aqui, três aqui. Aí a gente coloca três, dois aqui e aqui. Não foi. Tá difícil, é a estática. O que tá acontecendo, véi? Monitor. Eletronics, eu tenho esse Electronics, velho. Electronics, né? Ah, não, eu tenho high-tech. Ah, beleza. Calma, calma, que eu vou ter que fazer Electronics. Você tá fazendo algo de errado? Você tem? Você não tem, né? Eu vou ter que fazer. O quê? Electronics. Sei lá o nome desse negócio. Ah, pega! Eu organizei o baú aqui, tá? Organizando o baú. Vai, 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 pega aí pra mim. Calma, deixa eu ver. É o que, nossa, que você tem, quer? Tem o que aí? Tá pegando tudo. É que tenho eletrônicos, eletrônicos. Eu preciso de iron e redstone. Você tem? Tem no baú aqui em cima, você não viu não. Ai. Aqui, redstone e iron, beleza. Simples. Simples, eu tava só colocando o negócio errado. Calma, perdão. É, culpa minha. Aí vem aqui, coloca aqui. Ali em cima aqui, no baú. Aqui, aqui, aqui. Ela está sendo muito leda, hein? Ah, mano. Eu sou... sei lá. Elec... Você vai falar que... Tronic. Aqui, ó. Esse aqui é o que eu tenho que fazer, ó. Não, esse aqui é o high-tech. Esse aqui é o que eu tenho que fazer, ó. Beleza. Pega eu tudo isso aqui. Agora? Aham. Uhum. Agora eu vou conseguir, agora eu vou conseguir. Fica tranquilo. Aqui... tá. A gente vem aqui e coloca o iron aqui, ó. Três, três, três. Fiz três aqui. Beleza, fiz três. Agora a gente vem. Vai lá no switch... Beleza, tranquilex. Switch, monitor. E a gente faz. Faz o monitor aqui agora. Coloca dois aqui, coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui. Faz isso aqui e faz isso aqui. Fechou. Tem o monitor já. Tranquilex. Fiz o monitor. Agora eu só preciso dos blocos de Black Iron que eu peguei. Uma crafting table que eu não tenho. É sempre as coisas mais simples que a gente não tem, né? É incrível. Eu vou dar crafting table ali embaixo, vai. Relaxa, já tem aqui, já tem aqui. Mas vou pôr ali embaixo também. Aqui embaixo tem, eu só preciso dela sem nada, entendeu? Tem como fazer aquela crafting table? Tá. Assistindo. Agora a gente coloca isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui, isso aqui, aqui. Um desse. E... fiz! Tadã! Tô aqui com agora a máquina pra gente comprar os heróis. Ah, graças a Deus. Aí, ó. Onde que eu coloco ela aqui? Vou colocar ela aqui, ó. Tadam! Ah, você não coloca. É, deixa aí. Ó, cadê? Oxi! Oxi! Ah! Não, me diga. Você fez a máquina, mas não o gerador. Ah, é sério que eu preciso fazer um generator? Uhum. Cadê? Qual o nome disso? Generator. É esse aqui, ó. Generator. Não tem como. Ah! Me! Não. É sério isso? Talvez não seja tão difícil, né? Tipo, seja muito difícil. Talvez. Ah, não. Eu não vou fazer esse negócio aqui, não. Vou deixar pro Gabriel fazer. Obrigado, Gabriel. Você vai fazer pra mim. Enquanto isso... Calma aí. Deixa eu vestir minha roupa aí.
Pô, por que eu não consigo vestir minha roupa? Como assim? Eu não consigo vestir minha roupa de herói, véi. Ah, pô, a Deadpool? Aham. Uhum. Você que botou no manequim? É porque foi o que eu coloquei. Nossa, Gabriel. Todas as armaduras, ó, regra. Todas as armaduras que colocar aqui vai ser eu que vou colocar. Ok? Nada Gabriel. Disso, nada disso. Mas por que você não quebra o manequim? Muito obrigado. Nada disso. Não é justo. É justo, sim. Menos justo. Ó, não consigo nem quebrar porque a armadura tá ali, Gabriel. Peraí que Gabriel, você sabe que você já tá aqui embaixo, né? Pra mim não. Aham, ele tá lagado. Suave, mas tá, ó, a gente fez pelo menos a máquina. Demorou, caraca, demorou bastante pra gente fazer a máquina. Foi complicado? Foi, mas ela tá aqui pelo menos. Agora o que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que fazer um generator. Que no próximo episódio já vou aparecer com ele aqui. Porque eu não vou ficar fazendo em vídeo não, porque é meio chato. Essa máquina aqui, pra fazer, já foi chata já. Então tranquilo, ó. Então no próximo vídeo já vou estar com o generator e com certeza já vou comprar uma armadura, né? Já vou querer no próximo vídeo inaugurá-la e comprar uma armadura. Beleza, rapaziada? Então, seguinte, mano, deixa eu guardar agora essa armadura da Deadpool aqui, porque agora eu que vou guardar ela. Nem eu consigo nem guardar ela, ó. Aí, agora foi. Agora foi, agora eu consegui guardar. Tá bonitona aí. Ninguém consegue pegar. Tá, então, a armadura do Deadpool foi a nossa primeira armadura de herói que o Gabriel roubou de alguém. Não sei nem de quem que ele roubou, né, Gabriel? Você não tá mexendo. Foi do verdadeiro Deadpool que ele roubou. Você não tá roubando aí do. Sei lá, né? Não roubei nada, não. Fica quieto. Bom mesmo. É bom mesmo. O Noah apareceu com o bracelete aí doido? Ah, mas o Noah fez, né? Eu fiz, oxe. Olha, eu não queria falar não, mas o gerador tem como fazer, rapidinho. É rapidinho? Então faz aí pra nós. Faz aí, mas que daí a gente te dá um prêmio. A gente vai te dar um... Meu prêmio pode ser um balão. Tá chovendo. É, a gente vai dar um prêmio pro Gabriel se ele fazer, beleza, Gabriel? A gente vai fazer... A gente vai deixar você ter uma armadura. Ok? Ok? E eu ia ter? Não, lógico que não, as armaduras vão ser todas minhas. Vocês não entenderam isso ainda? Ah, meu querido, a do Flash Jack. Vamos revolucionar aqui e matar ele. Rapaziada. A cena é minha. Então, por favor. Mas, tipo, quem proporcionou tudo isso aqui pra vocês? Foi eu, entendeu? Foi eu, assim. Pois eu não vou atrás de bandido, não. Não quero saber. Ah, você vai. Mas, quantos tokens? Você sabe quantos tokens você já tem? Acho que nem tem como ver, né? Não, não tem como ver ainda não, tem que ter a máquina. Mas você matou bastante de bandido? Matei, ué. É meio difícil encontrar, não é? É meio não. Então, eu vou ter que ir atrás também, porque no próximo vídeo eu já vou querer comprar uma armadura. Então, no próximo vídeo eu já vou ter que ter bastante token pra gente comprar, né? Mas, rapaziada, é o seguinte, mano, vou avisando que esse vídeo vai acabando por aqui, tá bom? É, demorou um pouco, foi meio chatinho esse vídeo aqui? Foi, rapaziada, porque a gente tava construindo ali a máquina, não sei das quantas, né? A gente também fez aqui a parte aqui das armaduras, que aqui vai ser a nossa base de guardar os heróis. Então a nossa base de heróis vai ser aqui, certo, rapaziada? Então é o seguinte, mano, esse vídeo foi meio chatinho, mas se você assistiu até aqui, não esquece de comentar aí, Gabriel o Ladrão, tá bom? De novo, comenta aí que é da hora, beleza? Então comenta aí, é nóis, valeu, falou, fui, até o próximo vídeo de heróis e tchau! We'll be right back.